Olá pessoal, tudo bem? Voltando aí para mais um vídeo. E antes que vocês comecem a assistir, um aviso: não vai ter teste de escrita. Uma caneta que um amigo pediu para eu comprar, um amigo do Brasil pediu para eu comprar, e essa caneta ficou na loja para poder trocar a pena. A caneta vem com a pena M e esse amigo pediu para trocar por uma pena Broad. E eu fui buscar a caneta hoje, depois dela ter voltado da oficina, com a pena trocada, tá? Então a caneta não está entintada, então vocês não vão ver teste de escrita. Se vocês quiserem, podem ficar à vontade, podem sair do vídeo, podem reclamar nos comentários: ah, mas como é que você faz um vídeo de caneta e não faz um teste de escrita, blá, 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 blá. Não tem problema, aceito tudo isso daí. Inclusive foi por sugestão minha. Eu virei para ele e falei: rapaz, olha, eu vou pegar a caneta hoje. Se você. Desculpa, pessoal. Se você quiser que eu coloque tinta para testar, eu coloco. Agora, eu no seu lugar, eu não colocaria. Eu não deixaria uma outra pessoa pegar uma caneta dessa, né? E colocar tinta antes de mim para escrever. Fui bem sincero com ele e ele concordou comigo. Parabéns, é isso daí mesmo, tá? A gente tem ciúme com as nossas coisas, né? Bom, a caneta vem nessa caixa enorme, enorme. Eu tive que afastar o celular da mesa, que é onde eu gravo os vídeos, porque a caixa é muito grande. Só para vocês terem uma ideia, ó, a caixa aqui, ó, ela tem um palmo e quatro dedos, tá? E aqui ela tem um palmo e cinco dedos. Ou seis dedos, não sei, é uma caixa enorme, tá? O plástico aqui, logicamente, ele foi cortado para poder abrir a caixa, tá? Ah, deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês aqui o detalhe da caixa. Então aqui você já tem o nome da caneta. É uma Montblanc, é edição especial, eu acho que é edição limitada, inclusive, Oriente Express, tá? Vamos lá, tem essa luva externa aqui. Vamos tirar aqui a caixa de dentro. Nossa, a caixa ela é bem pesada e justa aqui, tá? Vou botar isso aqui do lado. Só a caixa já é uma obra de arte. É edição limitada. 1883. Não tenho certeza, talvez seja o número de canetas dessa série que foram fabricadas, tá? Desse lado daqui, ó, tem alguns códigos de barra, número de série e tal, e que eu vou, por uma questão de privacidade desse amigo, eu não vou, mostrar, tá? Para que esse registro não fique aí passando de mão em mão em redes sociais, até porque o meu canal é um canal público, né? O canal do YouTube. E a pena, ela é de ouro 750, não é o ouro 585. O ouro 585 significa que no material metálico da pena tem alguma coisa em torno de 58,5% de ouro. Essa daqui, senhoras e senhores, tem 75%. É ouro 750. Imagino que seja 75%, tá? Muito bonita. Uma jornada no Oriente Express, tá? Mont Blanc e aqui, né? Simulando aí a janela do Oriente Express. Não sei se eles imaginaram alguma relação entre essa série especial com a antiga série da Agatha Christie. Afinal de contas, talvez o livro mais famoso da Agatha Christie seja justamente Assassinato no Expresso Oriente, né? Então, não sei se tem alguma ligação. Aqui do lado da caixa, tá? É uma continuidade do desenho anterior. A caixa, ela é muito, muito bonita, tá? Aqui na parte de trás da caixa, nada demais, tá? Vamos abrir aqui, ó. Ah, vamos lá. Olha, depois de fazer um review de uma caixa desse tamanho, ninguém mais precisa ir pra academia não, tá? Vamos puxar aqui. Mais uma aqui, ó. Essa tem uma figura aqui embaixo relevo gravada na caixa, tá?
A caixa, ela é simplesmente espetacular. Espetacular. Não tenho nenhuma caneta com uma caixa que se aproxime desse tamanho e nenhuma caneta com uma caixa tão elaborada do ponto de vista artístico como essa daqui, tá? A melhor caixa que eu tinha, e eu não tenho mais, eu acabei deixando essa caixa em Doha, é a caixa, por incrível que pareça, da minha Montegrappa Rollerball. A caixa mais bonita de caneta que eu tinha. Tá? A segunda caixa mais bonita que eu tinha era da Pelican M400 Tortoise Shell, né? E a terceira mais bonita era da Visconti Homo Sapiens. Infelizmente, essas três caixas eu tive que deixar para trás quando eu me mudei de volta de Doha para o Brasil, porque as malas simplesmente não cabiam absolutamente mais nada. E eu tive que escolher ou as canetas ou as caixas para poder trazer. Parece meio absurdo o que eu estou dizendo, mas acreditem, foi isso que aconteceu. Eu não tinha espaço, eu não tinha mais como trazer, tá? Bom, deixa eu ver aqui embaixo se tem alguma coisa. Não, tá? Nada. É uma caixa acartonada, tá? Dos lados aqui não tem absolutamente nada. Abrindo a caixa aqui. Avisando de novo aí quem pegou o vídeo agora aí, tá, pessoal? Não vai ter teste de escrita. Tá? Então, podem tirar o cavalinho da chuva, tá bom? Que não vai ter. Tem uma espuma aqui, um corte quadrado aqui na espuma, tá? A espuma parece que ela é colada aqui, tá? Eu não vou forçar para tirar, logicamente que não, tá? Ela vem com um frasco de tinta da Montblanc. Esse frasco aqui é o Azul Royal, se não estiver enganado, feita na Áustria. E não tem, eu acho que esse frasco não tem 50 ml, não. Talvez seja um frasco de 30 ml, ele vem aqui dentro, tá? Tem aqui, ó. Essa parte aqui é aveludada, tá? O frasco de tinta vem aqui. Aqui é o berço da caneta, né? Que eu vou mostrar daqui a pouquinho para vocês, tá? Aqui são, na realidade, os papéis da caneta, vem nesse envelope aqui, as notas de compra, tudo bonitinho aqui dentro, tá? Logicamente que eu não vou mostrar para vocês. Tá bom? Se o meu querido amigo aí quiser fazer alguns comentários, tá? Dizer quanto foi que custou a caneta, enfim. Vem também um notebook da Montblanc, ele tá com um plástico aqui por cima, tá? O notebook, dá para ver por aqui, ó. As folhas são com essas bordas aqui douradas. Eu não sei se elas são pautadas ou não. Tem um fitilho aqui para poder marcar a página, tá? O mesmo desenho aqui, ó, que aparece em baixo relevo na caixa. É um notebook 146. Não sei se é alguma alusão a 146 Master Touch, tá? 85 gramas o papel. Premium Paper. Gold Cut. Line. Ah, é pautado. Pautado. E aqui tem o símbolo da Montblanc, tá? Em alto relevo. Como se fosse o topo de uma tampa de caneta da Montblanc, tá? E a capa, ela é texturizada, tá? Eu consigo sentir aqui a textura da capa, tá? Aqui tem o guia de serviço, tá? Aqui, ó, tem. Deixa eu cobrir aqui para poder mostrar para vocês, tá, pessoal? Uma questão de privacidade também, tá? É uma Orient Express Master Touch comprada no dia 2 de junho de 2023, tá? E ela foi comprada na boutique da Montblanc. Não sei se vocês vão conseguir enxergar aqui, tá meio apagado o carimbo. Na boutique da Montblanc no Dubai Mall, que é o maior shopping do mundo, o maior shopping center do mundo, e tem uma área que é chamada de área das grifes, tá? Então, Montblanc, Montegrappa, Louis Vuitton, Rolex, Dolce & Gabbana, então essas grandes lojas conhecidas internacionalmente, tá? Elas têm uma ala própria nesse shopping.
qualquer loja do shopping, nesse shopping, já é uma loja bastante luxuosa. E existe essa ala ainda lá, tá? Aqui tem, me parece alguma coisa sobre a tinta, tá? Aquele bookletzinho da tinta, tá? Como abastecer, cuidado na hora de viajar de avião, tá? Fica aqui dentro, ó. Tem um espaçozinho aqui próprio para ela. E aqui, tá? Tem aqui a edição limitada da Montblanc e essa é a foto da caneta da Oriente Express. É uma 149. Tá? Ela é um tamanho da 149. Ela tem tudo da 149 e mais, tá? A cor diferente, que vocês vão ver na própria caneta ali, tá? O mesmo desenho ali da em baixo relevo na tampa, tá? E aqui, ó, mostrando o notebook da Montblanc com a tinta, tá? Oriente Express, realmente é um conjunto maravilhoso. É um conjunto maravilhoso, tá? Não tenho o que dizer. Não tenho o que dizer, tá? E aqui uma foto do Oriente Express, tá? Não é uma caneta para qualquer bolso, definitivamente não é. Eu hoje não tenho condição de comprar uma caneta dessa, tá? Não só porque é um investimento alto, mas também porque eu arriscaria perder a minha esposa, ela pediria o divórcio se soubesse que eu comprei uma caneta desse preço, né? Mesmo eu trabalhando aqui em Dubai, tá? Bom, é isso. Deixa eu fechar aqui e mostrar a estrela da noite no final de tarde, tá? Vamos lá, guardar tudinho aqui. Com muito cuidado, né? Isso aqui é uma preciosidade. Imagino que a minha gastrite, até eu entregar essa caneta pro dono, olha o que eu vou sofrer com a minha gastrite de estresse. Não tá escrito, como dizem os antigos, né? Não tá escrito em nenhum gibi, tá? E aí hoje eu fui pegar a caneta na boutique da Montblanc. A caneta veio nesse plástico. Ela foi enviada para Montblanc na Alemanha para poder trocar a pena. O prazo era de 6 semanas, né? Eu comprei ela no dia 2, eu não sei em que dia ela foi enviada, tá? E voltou hoje, dia 23. Então, 3 semanas depois do envio, ela voltou. E tá aqui a caneta. Primeira vez na minha vida que eu seguro uma 149, olha. Tô até emocionado, viu? Tô até emocionado. Aqui tem o M da pena original, eles não tiraram isso daqui, tá? A caneta, ela aqui no topo, como qualquer uma da série da Mastertouch, da Montblanc, ela tem tradicional aqui aquele floco de neve, tá? O anel de ouro, que segura o clipe, também de ouro. O clipe, ele não é nem aquele clipe muito apertado, tá? Nem um clipe muito solto, você consegue encaixar bem o clipe no bolso da camisa. O mesmo desenho, tá? Ele aqui, ó, ele é pintado, tá? Ele não é baixo relevo, ele é pintado aqui, tá? Deixa eu só dar um intervalo aqui no vídeo para poder colocar o vídeo com a aproximação normal. Deixa eu ver se eu consigo dar um zoom sem precisar. Não consigo dar o zoom, tá? Então me dê um minutinho aí que eu volto com um zoom melhor para vocês observarem detalhes da própria caneta. Agora melhorou, né? Ficou melhor para ver a caneta. A caneta não tem o tamanho da caixa, dá para ver melhor. Tá, então aquele desenho, o mesmo desenho que tem ali na caixa, em baixo relevo, tá? Aqui diz Meisterstück, número 149. Tá escrito aqui 149, não sei se vocês conseguem ver, tá? Montblanc. Não tem absolutamente nada aqui que faça referência ao Oriente Express, tá? Então é aquele anel central típico da 149 da Meisterstück, tá bom? Tem um outro anel aqui, tá? De ouro também. E aqui é onde a gente faz o controle do pistão. A caneta, ela é
como as canetas da série Master Tuck, das canetas tinteiro. Ela é uma caneta, uma tampa, desculpa, rosqueada, então tomando por base o clipe, a gente vai fazer uma volta, volta e meia, menos de duas voltas a gente consegue abrir a caneta, tá? Aquela janela de tinta, não sei se vocês conseguem ver aí no vídeo, a janela de tinta, tá? O alimentador, com aquelas barbatanas, né? Elas têm sempre esse aspecto frágil, né? Então, a gente tem que tomar muito cuidado com essas barbatanas da Montblanc. E essa é a pena Broad, tá? Eu não me atentei para poder pegar a minha lupa agora, tá? Mas vocês estão vendo os detalhes da caneta. Ali em cima tem a altura do Mont Blanc, né? É 48 mil alguma coisa, eu não sei, tá? O desenho aqui que parece com aquele desenho em baixo relevo que eu mostrei para vocês na caixa. Algumas outras informações aqui sobre a liga metálica, tá? Aqui nem na pena M, nem nessa pena Broad aqui tem a letra M ou a letra B, pelo menos que eu tenha conseguido ver, tá? E a pena, diferente da pena que vem na série regular da Master Tuck, ela não é bicolor. Ela é uma pena completamente dourada. Bom, acabou o vídeo. Como eu disse para vocês, não tem teste de escrita. Ok? Uma linda, linda peça. Tá? Talvez valha até como investimento. Eu não sei, eu não compraria uma caneta dessa como investimento. Esse amigo até sugeriu, né? Jomar, olha, antes de você brigar com sua mulher, se você comprar uma caneta dessa, você fala para ela que vale como investimento, né? Eu vou usar a caneta. Eu não vou comprar uma caneta dessa para guardar, né? Posso até vender depois de usada e tal, mas guardar ela lacrada na caixa original, sem ter nunca entintado, para depois vender como investimento. É a mesma coisa de eu comprar uma Ferrari. Disse, ah, não vou dirigir a Ferrari, não. Vou comprar, botar na garagem e ficar com investimento. Não dá. Isso aqui é uma Ferrari, gente. Isso é uma Ferrari das canetas tinteiro, das séries limitadas, tá? Eu considero uma Ferrari. Só para efeito de comparação, né? Quem aí é colecionador de Mont Blanc já sabe, mas eu vou mostrar para quem não teve a oportunidade de ver essa caneta antes ao vivo. Essa é uma Legrand Platinum, essa é minha caneta da Mont Blanc, é uma das minhas três canetas Mont Blanc, tá? É do tamanho da 146, é o equivalente a 146, tá? E dá para ver realmente que tem uma diferença aí, né? De tamanho, não tanto de... como eu vou dizer para vocês? Não tem uma diferença tão grande... de tamanho total da caneta, né? Mas o perímetro da caneta, a circunferência da 149, é nitidamente maior do que o da 146. Se eu pegar uma outra caneta grande que eu tenho, de uma outra empresa, a Conklin Classic, que é uma caneta grande de Ebonite, tá? Só para vocês terem uma ideia de comparação, deixa eu movimentar aqui, uma ideia de tamanho, tá? A Conklin, ela é menor do que a Legrand, e logicamente que ela é menor do que a 146, tá? De estampada, eu não vou fazer o teste postado para não correr o risco de arranhar aqui a Orient Express, então eu só vou tirar a tampa das canetas para vocês terem uma ideia de como fica a destampada do tamanho, né, com a pena exposta, tá? Vamos lá. Então aqui, ó, só para vocês terem uma ideia de tamanho. Eu vou tentar colocar elas. Elas não vão ficar, né? Elas vão rolar. Então, deixa eu pegar só um. Um guardanapo. Achei aqui. Um guardanapo um pouquinho mais poroso. Para poder ver se a gente consegue segurar a caneta no lugar para mostrar para vocês. Então a Conklin Classic, opa, sujou ali, deu uma riscada ali, a Legrand Platinum,
E a 149 Orient Express Special Edition, tá? Ela é maior, a pena, ela destampada desse jeito, ela fica maior. E a pena é bem maior do que a pena da 146 ou da Legrand Platinum e do que a pena da Conklin Duragraf. E essa pena da Conklin Duragraf não é uma pena pequena, tá? Eu não sei se essa pena aqui é uma número 6. Não sei. Será que é uma número 8? Eu não faço ideia. Não faço ideia. Bom, deixa eu fechar aqui. Pra gente evitar qualquer acidente. Se a minha mulher me pediria o divórcio se eu comprasse essa caneta, imagine se eu danifico a caneta, paguei por ela e danifiquei. Aí. Minha mulher primeiro pede o divórcio e depois ela me mata, né? Tá bom, pessoal? Então é isso por hoje, tá? Tá aí a Montblanc, a Masterstuck 149 Oriente Express Limited Edition, tá bom? Mais uma vez, desculpas aí por não fazer o teste de escrita, mas lógico, uma peça dessa não é para você deixar qualquer um entintar aí. Se você compra, você não vai querer que ninguém use antes de você. Vocês concordam comigo? Vocês concordam comigo? Né? Eu não ia querer que uma peça dessa comprada por um amigo para poder levar para mim sob encomenda, eu não ia querer que uma peça dessa fosse entintada por alguém antes de mim e que eu fosse escrever. Não ia querer. Mas estou muito contente de estar pela primeira vez sustentando uma 149, ainda uma Limited Edition. E uma obra de arte, uma verdadeira obra de arte, tá? Quem quiser, quem tiver a oportunidade, quem tiver o valor para poder investir, olha. Juízo, viu, garotos? Grande abraço para vocês e até uma próxima. Tchau, tchau.